pessoal, tudo bem? Meu nome é Joel Silva, eu sou fotógrafo do jornal Folha de São Paulo. Vou falar um pouco do como é cobrir uma zona de conflito. Que é importante ressaltar é a preparação para isso. Não dá para colocar os pés numa região de conflito sem você ter feito algum treinamento antes, militar mesmo. Esses treinamentos são feitos normalmente em exércitos. O brasileiro tem um treinamento desse, o exército na Argentina tem um, Israel tem um, em Londres tem outro. Esses treinamentos normalmente te ensinam a reconhecer armamento, reconhecer campo minado, reconhecer tiros, que tipos de tiros estão sendo dados, te coloca um pouco próximo do que é estar realmente numa região conflituosa. Técnicas de sobrevivência, avaliações que você tem que fazer constantemente. Quando você está numa zona de conflito, você tem que saber avaliar se avança, se recua. Enfim, eu acho que esses cursos são primordiais para qualquer um que queira seguir nessa linha, seguir para uma zona de conflito. Ambientado com o caos, né, digamos assim. Além desses cursos técnicos mesmo, de táticos, digamos assim, é importante você também ter um conhecimento de leis internacionais, saber o que é eles falam uma crise humanitária. Você tem que entender os seus direitos num outro país, quais são os seus deveres, por exemplo, saber que se você tiver. Eu já entrei em zona de conflito em que eu entrei ilegalmente no país, então eu tinha que saber que se eu fosse pego pelo exército oficial, na Líbia foi assim, eu seria preso, deportado, enfim, enfrentaria um processo. Então você tem que ter conhecimento disso. Você tem que saber que em qualquer país você tem que ter autorização para trabalho, isso tem que requerer ao Ministério, Ministério do Exterior do país. São coisas que o fotógrafo ele tem que ter completo conhecimento da sua situação naquele país. Dicas de como, por exemplo, você tem que ter o telefone do seu embaixador ou da embaixada sempre no celular ali, na primeira chamada, se possível. Telefones de pessoas que possam te ajudar. A contratação de um fixer, que é o fixer no jargão jornalístico, é o guia local que você contrata. Esse guia tem que falar inglês e a língua local. Facilitar um pouco o seu deslocamento no país em conflito. E esse guia tem que ser de muita confiança, porque a sua vida está muitas vezes na mão dele. É ele que vai te levar para um lugar seguro, ou ele vai te tirar de um lugar, ou ele vai, enfim. Essas coisas são importantes, o fotógrafo tem que ter conhecimento muito pleno dessa. Aonde você consegue esse fixer? Normalmente, se você está numa zona de conflito, num país conflituoso, e se você tiver cobrindo esse conflito pelo lado militar, normalmente os soldados ali podem te indicar uma pessoa de confiança que saibam lidar com a situação. Se você está do lado rebelde, do lado dos rebeldes, normalmente da população que está se rebelando, você tem que procurar jornalistas locais que conheçam pessoas, e isso já é um pouco mais difícil, mas normalmente a gente
consulta um repórter local, um fotógrafo local, e normalmente ele sabe dizer uma pessoa de confiança para ali. E muitas vezes você se junta a outros colegas de trabalho para que consiga fazer um pouco o seu trabalho também com uma certa independência, que é uma dificuldade. Muitas vezes você está cobrindo uma zona de conflito pelo lado rebelde e o lado oficial está sem muito conhecimento, que é comum, mas infelizmente não tem muito jeito, né? Você tem que partir para um lado e trabalhar naquele lado. A preparação, ela é importante nesses quesitos. Você está preparado taticamente, entender de colete, capacete, blindagem desses coletes, tipos de armamentos, tipos de granada. Muitas vezes você está perto com uma pessoa com uma granada na mão, você consegue acionar o pino dela, colocar o pino de volta se precisar. O travamento de um fuzil, você tem que conhecer esse tipo de treinamento para travamento. Por acaso, numa situação que o cara está com um fuzil perto de você, você sabe se ele está travado, se ele não está. Então, enfim, resumindo, o treinamento militar é fundamental. Você tem que saber estar muito a par, você tem que estar muito familiarizado com essas questões, com os jargões militares e tudo mais. Treinamento militar, tático, é ter cursos ou procurar cursos. A Alboré, no Brasil, esporadicamente dá esses cursos mais voltados para palestras de integrantes da Cruz Vermelha, da Médicos Sem Fronteira, da ONU, para você te explicar o que é uma crise humanitária, o que é uma guerra, o que é um conflito, o que é uma guerra civil, enfim, porque conflitos tem vários tipos de conflitos, guerra urbana, enfim. Então, esses cursos mais, digamos, teóricos, são mais para te colocar a par da sua situação naquele país. Isso é fundamental. Então, você tendo esse preparo, eu diria que o risco já diminui bastante, em termos de ser pego, ser preso, ou ser atingido, enfim. Falando em riscos, né? Vou falar um pouco dos riscos da profissão. Inevitavelmente, quando você vai para uma zona de conflito, você tem que ter em mente que você tomar um tiro de raspão, ser baleado, morrer, isso é uma coisa iminente. Então, você tem que estar com teu espírito pronto para isso, porque a função do fotógrafo, do repórter, na minha concepção, o fotógrafo ele desce, o jornalismo de modo geral. Não precisa ser todos eles, mas, por exemplo, para mim, a nossa função é descer no porão da sociedade, descer na onde a coisa está em conflito, está de uma maneira que você tem que narrar. E a nossa função é trazer à luz da sociedade aquilo que ela não está vendo, aquilo que ela não consegue ver ou aquilo que ela está sendo impedida de ver. Então, a nossa função é exatamente essa, mostrar aquilo que a sociedade não consegue ver, ou não quer ver, ou está sendo impedida de ver. Isso, para isso nós corremos risco. Essa é a nossa função. Então você tem que estar com isso em mente. Não dá para você ir pensando sempre que você vai estar com a segurança 100%, não vai estar, né? Então, é claro que, né, na maior parte das vezes, a gente consegue ir e voltar. Vão ter momentos, eu, por exemplo,
tive um incidente no Cairo, cobrindo o massacre, que foram mais de 800 pessoas mortas. Acidentalmente tomei um tiro de raspão na testa. O capacete estava um pouco levantado para eu filmar. E naqueles disparos todos, uma bala ricocheteou no concreto do pilar onde eu estava protegido e atingiu minha cabeça. Não foi nada grave, enfim, no dia seguinte eu estava trabalhando e tudo, mas poderia ter atingido no meio da testa, enfim. Então é isso que você tem que estar preparado. Isso não pode te abalar no momento, né? Você está lá para isso, correr esse risco. Ser enganado, não dá para te enganar dizendo, olha, não, vai dar tudo certo. Às vezes dá tudo certo, às vezes também pode ter um incidente, como vários colegas morreram ou foram pegos por rebeldes, né, na Síria, isso aconteceu muito. Enfim, você tem que ter essa consciência. Até porque uma das coisas que eu sempre costumo dizer é que o medo, ele é o que te pauta numa zona de conflito. Às vezes é uma decisão de você avançar ou recuar num confronto é importante. E às vezes você estando com medo, esse medo é necessário ter. Eu acho que para você fazer uma reflexão melhor, vale a pena ou não. Então muitas vezes eu avancei e recuei. Muitas vezes eu nem avancei. Eu fiquei na onde eu estava porque era mais seguro. E muitas vezes eu estando em Adjabia, eu tive que recuar para Benghazi, que é a capital rebelde líbia, na cobertura da Líbia. E estando em Benghazi, que era teoricamente um estado seguro, eu tive que recuar até o Cairo, porque já não se tornou mais segura. Então o medo é uma coisa importante. Acho que isso que dá para dizer que muitas das coberturas, o medo é uma coisa que sempre margiou o meu trabalho. Zona de conflito e passando por tudo isso, o teu espírito, o espírito do fotógrafo, o olho dele tem que estar sempre pronto para captar o que as pessoas não estão vendo lá fora. Esse caos todo tem que ser captado numa imagem talvez única. Uma bomba explodindo no deserto ao seu lado, um rebelde gritando em cima de um carro numa cidade tomada, um carro bombardeado com as pessoas mortas dentro, isso reflete bem o caos. Enfim, você está convivendo com um caos total ali, e isso, traduzir isso em imagem, muitas vezes sob a pressão da guerra, não é fácil. Você está sob pressão, você está, né, você tem que estar cuidando da tua vida e ao mesmo tempo registrando isso. Mas também não é uma coisa, porque muitas vezes quando você está naquele, por exemplo, no Cairo, no meio daquele massacre de 800 pessoas, eu estava numa mesquita. E ali, o momento em que você coloca a câmera no olho e começa a registrar, aí toda essa pressão, ela se desfaz ali do seu lado, porque senão você não consegue trabalhar. E a sua concentração vai toda focada naquilo que você está documentando. A sua segurança você deixa de lado, as questões técnicas, enfim, e começa a fotografar. Aí há um tempo em que você realmente se desliga e se concentra na sua fotografia. E ali é nesse momento que você normalmente captura, consegue chegar mais perto do caos da região, do país em conflito. É quando você se desprende dessas questões técnicas externas, né? E se concentra basicamente na sua fotografia, no que você está vendo e no que você quer traduzir para o mundo.
isso é uma das coisas mais importantes da cobertura, talvez. Você chegar nesse estágio de concentração no momento da cobertura. É claro que em momentos, por exemplo, eu fotografei uma bomba explodindo no deserto, aquela foto foi feita no reflexo. Eu não estava pensando naquilo e nem estava concentrado. Os rebeldes atirando no ar contra um caça. E teve a única foto que eu estava pronta para ela foi um rebelde lançando um míssil contra um caça, que eu estava do lado dele e eu fiquei do lado dele o tempo inteiro até que ele soltasse aquele míssil. Mas do resto ali, no calor da coisa, é pura concentração e pronto para que a foto, para que o que acontecesse na sua frente, você está pronto para fotografar. Você, por exemplo, na mesquita, pessoas chorando, pessoas gritando, o cheiro do sangue, o cheiro do incenso que eles acendiam para tirar um pouco o cheiro dos cadáveres, muitos já em estado de decomposição, porque foram mortos há 2 dias, 3 dias, estavam ali dentro. Ali sim, eu me concentrei para tentar trazer para cá a foto, a imagem que traduzisse aquele caos de pessoas espalhadas pelo chão, com lenço, envoltas em lençóis brancos, né? Aí sim, você consegue ter uma concentração. Né? Agora, na zona mesmo de conflito, na hora que você está ali fazendo um bombardeio, tudo, é um pouco mais um reflexo e também de você ter que trabalhar a sua segurança, ao mesmo tempo fotografar o embate ali, né? A correria. É tudo um mix, né, na verdade. Mas... E tem essas diferenças, né? No momento que você está num momento... aí são os conflitos que são diferentes, né? Quando você está num país cobrindo uma rebelião popular ali, talvez você tenha um pouco mais essa concentração de elaborar uma fotografia mais pensada ali. Na zona de conflito mesmo, diário, que há um bombardeio, há rebeldes atacando o governo atacando rebeldes, não tem muito essa concentração de você pensar numa fotografia mais desenhada, porque as coisas estão acontecendo na sua frente. E a chance de você tomar um tiro ali também é muito grande. Por exemplo, no Cairo, mesmo Cairo, um dia antes eu fiz o massacre numa mesquita, no dia seguinte eu fiz a manifestação na rua com tiros de pistola e fuzil correndo. Então ali realmente não houve não tem como você, eu vou pensar em fazer essa fotografia. Não, é o que está acontecendo e você tem que estar pronto para ela. Pronto, com câmera na mão, com duas câmeras, normalmente eu carrego duas câmeras, uma com uma teleobjetiva, outra com uma grande angular, para uma situação mais perto ter a grande angular na mão e a outra com 70-200. E isso não tem muito o que pensar ali, você tem que estar pronto para o que acontecer. Mudando um pouco, falando um pouco de mercado, é comum a gente ouvir hoje, nos dias de hoje, que a fotografia está em crise. Eu gostaria de traduzir isso, a palavra crise, para a palavra transformação. Se nós entendemos a fotografia como transformação, e ela constantemente está tendo essa transformação, aí é mais fácil nós aproveitarmos o mercado. O mercado, ele tem suas carências, as suas necessidades, e se o fotógrafo tiver focado, tiver concentrado nisso, ele entra no mercado. A fotografia de guerra, por exemplo, muitos dos colegas que trabalham, poucos são fixos, por exemplo, com isso, os fotógrafos de agências da Reuters, Goran Tomasevic, que é um fotógrafo da Reuters que estava comigo na Líbia, que são contratados das agências e tudo mais. Mas existe um número grande de fotógrafos que são freelancers mesmo. Eles já estão preparados, já fizeram seus cursos, já estão ali. E quando pinta um conflito, ou quando pinta uma situação em que ele amarra uma cobertura com uma, duas, três revistas do país dele ou de outros países e se joga e vai para a zona. Eu encontrei vários assim.
Para resumir um pouco dessa questão do mercado, que eu queria falar para vocês é o seguinte. Quando eu comecei a fotografar, o fotógrafo, principalmente, ele lida com uma coisa chamada notícia. A notícia é um elemento gratuito. Você não tem que pagar pela notícia para jogar ela para um jornal. Então, como é que você faz? Eu, por exemplo, quando eu quis entrar na Folha, eu falei, olha, como é que eu faço para entrar aqui? A editora na época falou, olha, traga uma foto boa. Sobre esse conceito, sobre esse pensamento, eu saí para a rua. E aí houve uma, realmente, de fato, uns dias depois, houve um vendaval na cidade onde eu morava, em Ribeirão Preto, em maio de 94. E eu, sem dinheiro, com cheque, devendo de aluguel, aluguel atrasado, fretei um avião com cheque para 30 dias, fotografei a cidade destruída e vendi para a Folha. Ela pagou o avião, pagou o freela e o meu aluguel atrasado. E a partir dali eu já fui observado pelo jornal. Nesse mercado, eu penso que é oferecendo fotos, oferecendo notícia para o jornal. E aí na guerra funciona a mesma coisa: os fotógrafos oferecem fotos para as agências, para as revistas, enfim. Eu tinha para falar isso, muito feliz pelo convite, espero que vocês tenham gostado desse pouco papo, pequeno papo que a gente teve aqui. Não se intimidem com essa coisa da fotografia de estar em crise. Acho que existe o mercado e basta você acreditar no que você quer fazer, investir no que você quer fazer. Investir não só em questões financeiras de equipamento, mas investimento de leitura fotográfica, ler bastante fotografia, vejam bastante fotógrafos, vejam bastante fotografias. Isso vai enriquecer o teu subconsciente de imagens e ter um pouco de parâmetro para você saber o que é uma boa cobertura e o que não é. E se joguem no mercado, porque... Se você realmente quer isso para você, você vai conseguir o seu espaço. Muito obrigado.